feel the wind as it brushes right over my cheek. See the haze as it covers my eyes. Feel my body's intention no mind can destroy. As it rises and leaves me numb. Feel it all coming down. Feel it all coming down. As I stand lindo, né? Olha, o lugar mais lindo. Catch myself dreaming your eyes in my mind. No. Tensions no mind can destroy. As it rises and leaves me numb. Ei, Goiás! Quero ligar a câmera toda hora para filmar essa maravilha de lugar. Esse lugar maravilhoso, Goiás, Brasil. Obrigado por esse momento. Obrigado, Senhor. Brasil. Desde quando eu peguei esse caminho de Uberlândia sentido Araguari, sentido Catalão, esse lugar ele já é menos movimentado. Olha essa parte, passa menos veículos, como eu já comentei algumas vezes, então acaba sendo mais tranquilo para caminhar. E as cidades, locais, são também um pouco mais distantes um do outro. Estava passando aqui, tem esse posto e tem a borracharia. Aproveitei e vim aqui para ver se arrumava o pneu. Aqui o furinho. Olha aí que danado. E eu vim a uns 15 quilômetros com isso daqui. Ainda bem que essa fita aqui protegeu um pouco, né? Protegeu, sim. Meu pai. Coisa, olha isso. Como que eu consegui andar mais de 15 quilômetros com isso? Ele murchou, eu enchi, continuei a andar e praticamente não parei. E as poucas vezes que eu parei foi menos de um minuto, bem rápido, para não dar tempo dele esvaziar. É Deus mais uma vez abençoando. Bom, então tô deixando a borracharia aqui. Fiquei mais ou menos uns 45 minutos. E para vocês verem que é Deus abençoando mais uma vez. Ontem vocês puderam presenciar na Serra do S, e hoje aqui saindo de Catalão, um arame daquele tamanho,
quebrou a câmera, murchou. Eu enchi e Deus me abençoou de andar mais de 12 quilômetros com pneu furado até aqui. Daria para continuar, só que eu resolvi parar aqui para não depois não ter que fazer isso. Resolvi parar ali na borracharia. E o rapaz, que chama Lucas, foi bem prestativo. E é isso. Estamos se aproximando de Pires Velho, a 1 quilômetro. Até então, aqui em Goiás, estamos encontrando muito quente, sol muito quente, o tempo muito seco, mas estamos seguindo. Estamos seguindo dia a dia. Tá aí a igrejinha aqui de Pires Velho. Também achei que tivesse um retorno aqui pro outro lado. Por isso que eu optei por ficar ali, porque já tá na saída aqui de Pires Velho. Vou voltar lá no início dele. Mas é isso. Vamos parar de chorar e vamos caminhar. Ó, nós de novo na igrejinha, hein? Já passamos aqui uma vez e vamos passar pela segunda vez. E amanhã pela terceira. Comprei uma marmita, refrigerante e algumas coisas para mim petiscar amanhã durante a caminhada. E é isso. Vou jantar agora, tomar mais um banho, já tinha tomado, mas suei tudo de novo. E é isso.
O vídeo encerra por aqui o dia e agradecer a todos vocês por acompanharem até aqui. Um abraço e fiquem todos com Deus. Feel the wind as it's blowing, I soon will be going on my own. As I stand in the crowd and I take in the sounds and I feel myself going higher. As I stand in the way and I'm lost on the ground, I know I am safe and sound. As I catch myself dreaming your eyes in my mind, I know I am safe. Myself dreaming your eyes in my mind, I know I am safe and sound. Onde estamos passando novamente. Passamos ontem um, dois e agora a terceira e a última vez aqui de novo na igrejinha aqui de Pires Belo. Bom dia! Já estamos na BR e eu marquei exato. Foram 2 quilômetros caminhados para frente e 2 para trás ontem. Portanto, caminhei 4 quilômetros. Darling, we might not ever look like those families in the stock picture frames on old time TV. Olha só, nascendo aqui em Goiás, Campo Alegre de Goiás, para onde estamos indo, está a 36 quilômetros daqui e é lá que ficaremos hoje. Olha o barulho, voltou a fazer. Bom, parei aqui, o barulho aumentou. Vou tentar soltar um pouquinho. Bom, os mosquitinhos vêm me acompanhando faz tempo, porém agora tem muitos. Tá aí Reinaldo, os anjos da estrada. Parou e me presenteou aí, me ofereceu água. Tem bastante água, né? O carrinho tá até pesado, tanta água que eu coloquei. E ele me presenteou com essa bolacha aqui. Olha isso. Vamos comer já já. Já já. Os mosquitinhos acabando com a gente aqui. Tô sendo atacado aqui por esses bichinhos. Olha que quantos. Já vem me acompanhando há um bom tempo. Não para de grudar no corpo. Então, tenho que andar rápido, ó, tá cheinho. Diminuiu bastante o barulho na roda, porém deve ter estragado o rolamento. Soltei a roda, só não soltei mais porque não tinha como parar lá atrás por conta desses insetos. Parada para tomar o café.
Vamos abrir o que ganhamos. Parece que eu tô empurrando dois carrinhos hoje. Tá bem difícil até agora. Olha tudo que eu já percorri. Toda essa parte aqui. A sumir de vista. Mas vamos devagar sempre. We're two runaways on a one-way ticket track. And if I'm not the man you bargained for, and the bright red love you bought me for is gone. Will you lie here under star-drowned skies and look me in the eyes when I say these are our hard times? Parece que as nuvens estão indo embora. I see the scars that you keep underneath your skin. Caramba, hein? Olha a cabine. Plantação e mais plantação. Acá em Goiás. Tava indo aqui sentido a Campo Alegre de Goiás, do outro lado da estrada aqui. Tava vindo o João Batista. O João Batista, olha, tá aqui do meu lado, vou mostrar ele. Esse aqui é o João Batista. É isso. João Batista tá vindo aí. Você tá vindo da onde, João Batista? São Paulo, caí no posto de casa, caí aqui na cidade aí. Campo Alegre de Goiás. Então eu vou mostrar a bike dele, que ele viaja aí. O mundão afora aí, o Brasil. Olha essa bike, hein? Ação grossa. A Gales. Olha que show essa bicicleta, hein? Ó, vou mostrar ela. Não se faz mais bicicleta assim, hein? Ó, essa bike aqui é bem resistente. É bem, bem, bem firme, né, ô Jean? Ela é 66. Hã? Ela é 66. 66? É 60 e poucos anos. 60 e poucos anos, ó. Ó o banquinho, ó. Banquinho confortável. Né? Dá pra pedalar legal, não incomoda. E tá aí as coisas do João, né, que carrega aqui. Equipamento da bike, tudo. Equipamento da bike. Panela, alimento. Panela, alimentação. E tá no trecho aí, igual eu, hein? Estamos agora em qual estado? Goiás. Nossa senhora. Eu vou voltar pra Minas Gerais de novo. Goiás. E vai voltar pra Minas, hein? Comer queijo de novo. Minas Gerais é a terra do queijo, hein? Ai, ai. Então é isso, um encontro para dar uma apaziguada aí, descansar um pouquinho na sombra. Que o sol tá brabo. Né, o sol tá brabo. E é isso. Aí o João vai seguir para lá, da onde eu vim. E você tá descendo. E eu vou para cá, da onde Brasília. Que ele veio. Brasília. Brasília. É isso aí. Ai, ai, dá um tchau aí. Tchau, obrigado. Valeu, garoto. Valeu, irmãozão. Aí. É nóis. Bom. Já estamos avistando a cidade daqui, Campo Alegre de Goiás. Já caminhei 31 quilômetros. Ainda nos falta aí um bom tanto até a cidade. Dia muito bonito, local muito bonito, muito bonito. Para onde você olha aqui, a paisagem é fantástica. Plantações e plantações, colheitas. Desse lado aqui tá tendo colheita. Os caminhões ali, ó. Lá na frente. Aqui na frente também.
nothing but holes in a tattered soul. Threads of grace, hem of faith, they're the strongest stitches sewn. And if I'm not the man you bargained for, the bright red love you bought me for is gone. Will you lie here under star-drowned skies? Look me in the eyes when I say these are our hard times. Say you'll stay. Só plantação, hein? Olha isso. Pé de milho. A perder de vista. Do outro lado aqui, acho que é soja. Parei nessa sombrinha. Já não tinha água e passou uma carreta que fez com a garrafa. Jogou a garrafa longe. Bom, perímetro urbano de Campo Alegre de Goiás. Agora vamos encontrar nosso local para ficar e vamos ver onde fica a bicicletaria. Dessa vez que eu passei pela grama é porque deu, mas tinha um retorno logo aqui na frente. Já estou aqui há uns 20 minutos caminhando aqui por dentro da cidade de Campo Alegre de Goiás. Tá aí, ó, Campo Alegre de Goiás. Olha esse monstro vindo aí, hein? Olha o tamanho do bicho. Rapaz! Estamos em Goiás. Até nessa parte já caminhei, vamos ver aqui, 40 quilômetros, vamos ver esse marco aqui da cidade. Tá aí a prefeitura aqui de Campo Alegre de Goiás, letreiro, eu amo Campo Alegre. Bom, estou aqui na bicicletaria. Já foi tirado aqui o rolamento. Realmente estava estourado. Só um, né? Dois. Os dois rolamentos. Então já colocou novo. E agora eu estou trocando o pneu. Tá aí o pneu. E aí vai dar para seguir mais tranquilo. Pneuzinho zerinho. Colocou um líquido dentro da câmara de ar, né, para evitar de furar, com mais a fita, então ficou top. Esse aqui tá legal, Paulo? Tá beleza. Tá beleza, né? Tá. Aê, garoto. Bicicletaria Real, aqui em Campo Alegre. Fui muito bem atendido aqui, sabe por quem? Por essa pessoa aqui, ó. Nós. Beleza. É o Paulo. Paulo, gente boa aí, gente fina, muito atencioso, me atendeu super bem aqui. Bom, então vamos seguindo. Terminei minha janta, saí lá de trás, jantei ali
Tinha marmitex, mas resolvi comer ele mesmo, tinha as mesinhas, tava legal. Essa senhora dali do bar, ela que quando eu entrei aqui na cidade, que me indicou um hotelzinho aqui e me indicou a bicicletaria. E ela falou, ó, vem jantar aqui, né? Então eu voltei pra jantar aí. E ela me perguntou, o que, que você carrega naquela carrocinha, o que, que você vende? Essa daí é a unha que eu perdi, mas quem não quiser ver, adianta o vídeo. Ó, já puxei ela, mas tá soltinha. Boa noite a todos e fiquem todos com Deus. Darling, we might not ever look like those families in the stock picture frames on old time TV. There ain't no white fence around this life we have. We're two runaways on a one-way ticket track. And if I'm not the man you bargained for, and the bright red love you bought me for is gone, will you lie here under star-drowned skies and look me in the eyes when I say these are our hard times? Say you'll stay. I see the scars that you keep underneath your skin, drawn in like a map of all the places your heart's been. The man I am ain't nothing but holes in a tattered soul, threads of grace hemmed with faith, they're the strongest stitches sewn. And if I'm not the man you bargained for, the bright red love you bought me for is gone, will you lie here under star-drowned skies? Look me in the eyes when I say these are our hard times. Say you'll stay. And if I'm not the man you bargained for, and the bright red love you bought me for is gone, will you lie here? Coloquei essa capa no carrinho que eu ganhei ontem, aqui na frente. E tá aí. Tô meio indeciso de seguir. Não sei se realmente vai parar essa chuva. O que você faria se estivesse aqui? Tô em dúvida. Estamos seguindo aí na placa pra Domiciano Ribeiro, 88 quilômetros daqui. Não conseguiremos chegar hoje, então teremos que acampar no meio do caminho. Chuva e mais chuva, não para, não para. Obrigado! Obrigado, amigo. O caminhão parou lá na frente, desceu, sinalizou para mim e deixou alguma coisa lá no chão.
Obrigado, senhor. Aí. Olha isso. O motorista deixou pra mim. Bom. Um, dois, três, quatro. Quatro pão. Deve ter alguma coisa no meio aqui. Tá ótimo. Vamos deixar pra comer à noite ou amanhã de manhã. Obrigado, senhor. A magia da estrada, é isso. Compartilhamento. E não para de chover, hein? Já que paramos, vamos aproveitar e tomar um pouquinho de refrigerante que sobrou de ontem. Cara, me arrepio com isso. Olha o que ganhamos, hein? Vamos ver. Olha. Rosca. Rosca. Duas roscas. Obrigado, senhor. Vamos fazer um café e tomar com café depois. Soltei um pouquinho e vou andar para ver se vai melhorar o barulho. Dia de benção. Passei e vi você ali na fazenda e falei pro Guia, tá marmita aí. Oh, obrigado. Tá quentinho, Adriano. Adriano, meu é Rodrigo, obrigado, viu? Valeu, vai com Deus. Tô indo pra Brasília, saí de Ribeirão Preto. Vim pra Brasília. Pra Brasília? Uma aventura aí com esse carrinho. Com Deus, um abraço. Ó, obrigado de coração, hein? Um abração. Valeu. Oh, hoje é dia de bênção. A marmita. Não precisamos cozinhar hoje. Dia de bênção. Quentinha, mano. Vamos deixar cheirosa, maravilhosa. Vamos deixar para comer à noite. Young man, not much younger than I,
Don't you know that you've got your whole life to be worried about all the things that are bringing you down? Soltei e apertei mais um pouquinho a roda. Agora eu vou tentar pingar um pouquinho desse óleo aqui nessa rolemã. Olha isso, que bonito, hein? Maravilhoso! Precisa de mais o quê? Will you fall in love? Will you get the girl? You've been dreaming up ways that you'll save the world from past mistakes of the human race. You got time. Ganhamos café da manhã, ganhamos café da manhã de novo e ganhamos almoço, que será a nossa janta. O cheiro tá maravilhoso dessa marmita. Tudo maravilhoso. Lavoura e mais lavoura. Goiás. Toqueiro. Eita! Domiciano Ribeiro, 65 quilômetros dessa parte que eu tô. É nela, vamos chegar só amanhã. Paradinha aqui pra comer alguma coisa e comer o que ganhamos, ó. Uma rosca, duas roscas. Olha. De coco. Não tem ideia o quanto tá cheiroso. Tem até queijo no meio. Muito bom. Acabamos de descer de verdade a primeira em quase 28 quilômetros, a primeira descida, essa aí atrás. E vamos começar a subir a primeira subida de verdade, porque os outros foram bem topzinho, bem de levinho. E agora vamos subir. Pra lá. É, já tinha até destreinado, hein? De subida. A primeira já tá me exigindo demais. Estamos apenas na metade. Acostumei com o plano. Aí, é isso que dá. Olha a barulheira da roda, hein? Brinquedo não, viu? Que é isso? Tô inconformado porque eu troquei ontem. Toda hora vem esse tipo de terreno. Pedrinha. Alterna entre o liso e esse tipo de pedrinha. E agora vocês não vão acreditar. A outra roda começou a dar uns estalos também. É só o que me faltava. Acredito que seja a falta de alinhamento do garfo.
totalmente desalinhado e a roda não fica certa. E se não colocar ela certa, meio que no olho, e mesmo assim é difícil acertar o ponto, ela começa a trabalhar forçada. E onde força, e onde começa a forçar o rolamento. Voltamos de novo para o pedrisco. É um tal de pedrisco liso, pedrisco liso. 4 horas da tarde, um sol para cada um. Dia começou chuvoso e tá terminando com sol raiando assim. Tô aqui a 1 quilômetro do atendimento ao usuário. Até aqui 44 quilômetros de caminhada. Percurso foi muito bom. Teve uma ou duas, teve acho que 2 subidas mais fortes. Uma delas foi mais acentuada. O resto foi um percurso muito bom, salvo o contrário, o acostamento muito ruim. Muito caroquento. Hora ele muda dessa forma e hora caroquento, com as pedrinhas para cima. Vamos tentar ficar aqui, ó, no atendimento ao usuário. Vamos pedir autorização para acampar. Então vamos junto. Bom, fomos autorizados a acampar aqui. Então tá aí. Já montei a barraca. Deixei sem o sobreteto, porque estava muito úmido. Deixei secando um pouco. Coloquei aqui para secar também o sobreteto da barraca. O nosso colchão também estava úmido. Ainda está. Capinha azul que eu ganhei. Tá aí nosso amigo companheiro. Tudo preparado. Isso aqui não podemos perder, que é a cordinha que amarra na capa. Eu ganhei lá no hotel. Aí o marmitão que ganhamos hoje na estrada. Carne de panela. Maionese. Arroz e feijão, cenoura, saladinha, ovo. Vamos então comer. Está aí nosso camping, dentro da barraca, bagunça. Coloco tudo aqui dentro, os eletrônicos, tá tudo aqui. Trago tudo para dentro da barraca. Tá aí, já tá escurecendo. Agora são quase 7 horas da noite. Fiquem todos com Deus e uma boa noite a todos. Fall in love, will you get the girl? You've been dreaming up ways that you'll save the world from past mistakes or the human race. You got time, and everybody says it passes you by.
goodbye, but don't go thinking that's how it has to be. And you'll ask why, and you'll learn by breaking your bones, but it'll all be answered at the coming of the sun. For now, be young. Monsters and beggars will be at your door, and it's hard to tell who you're not anymore. But don't go trading the number for your last name. You got time, and everybody says it passes you by. Don't go thinking that's how it has to be. You'll ask why, and you'll learn by breaking your bones, but it'll all be answered at the coming of the sun. For now, be young. And everybody says it passes you by. But don't go thinking that's how it has to be. You'll ask why, and you'll learn by breaking your bones, but it'll all be answered at the coming of the sun. For now, be young. I miss home, but there's a feeling in my bones like a pump. 5:35 da manhã. Olha a umidade da barraca. E aí é bagunça. Vamos arrumar tudo agora. E quando clarear, já vamos seguir. Like a part of me don't know what home is anymore. And all these lights. Bom, 6:40 da manhã. Tô deixando aqui o acampamento. E hoje o sol já tá dando as caras lá. Fui me despedir do pessoal lá da base e agradecer. E eles perguntaram se eu queria um cafezinho. Falei, quero. Que café delicioso. Ontem eu já tinha ganhado um da dona Edileuza. É muito bom. Que café gostoso. Maravilhoso. Esse já me despertou, hein? BR-050 GO Norte. Tem uma placa ali atrás. Até Brasília, 197 km. Estamos mais próximo de Brasília do que de casa, de Ribeirão Preto. Mas olha, tá cheio. Cheio, cheio, cheio. Nos braços. Olha. Eles vêm, vêm, vêm igual uma cola. Então, sai pra lá, seus danados. Vamos tentar soltar um pouquinho a roda para aliviar um pouco a tensão. Soltei um pouquinho. Vou andar com ela um pouco mais solta. Já fiz de tudo com essa roda. Soltei. Tentei alinhar ela, mas o carrinho é muito pesado para eu subir o carrinho e apertar a roda. Teria que tirar todas as coisas. A caixa, tirar alguns acessórios, virar o carrinho de ponta cabeça, mas também
acredito eu que não iria adiantar, porque o rolamento, ó o barulho. Chegando lá, vou ver se tem uma bicicletaria. Hoje é sábado, não sei, a cidade é muito pequena. Plantação e mais plantação, soja de um lado e soja do outro. E Goiás, terra fértil, produtiva. Olha aí, uma parte boa e depois começa assim, ó. Tudo caroquento. Olha isso. As pedrinhas com a ponta pra cima. E algumas soltas, você não consegue ver quando tem arame. E estamos indo aqui na sorte. Muitas partes assim. Essa parte desfavorece os pneus. Mas não tem outra forma de seguir. Acabo de entrar agora na pista lisa. Saí da outra, entrei na lisa. Uns 3 km caminhando naquele acostamento caroquento. Keep me frozen in time. While the ones I love keep moving down the line. Sometimes I wanna be on my own, but I don't wanna die alone. Bolachinha que ganhamos ontem. Dá pra tomar um banho lá, hein? Se tivesse acesso, pelo menos molhar o corpo. Ontem não tomei banho. Foi o segundo dia da viagem e eu fiquei sem banho. Olha o B.O., hein? Quando estraga. Fura um pneu, acontece alguma coisa com o caminhão, hein? Sorte que tá perto do pedágio, olha isso. Olha. É um caminhoneiro ajudando o outro. João Pinheiro, Minas Gerais. If it weren't for your love, I'd be gone by the morning. Ooh, hold on, honey. Bom, paramos aqui, 11 horas e 23, 23 km percorridos, ainda estamos na metade do caminho, vamos aproveitar essa sombra, primeiro segurar o banco e o carrinho, para não ser levado por essa carreta, igual aconteceu ontem. Bom, vamos tomar o café agora. Essa é a rosca que sobrou de ontem. A água gelada que eu peguei lá no pedágio. E vamos descansar um pouquinho. Merecemos. E as duas garrafinhas do lado, mas já que tem no caminho, né? Temos que aproveitar, geladinha.
cortar caminho pela balança aqui, ó, onde eu peguei água, mas não tem jeito de passar. Vamos ter que voltar. Vamos ter que voltar. Nos falta ainda 13 quilômetros. Olha a chuva. Será que vai chover? Será que a chuva vai nos alcançar? Vem chuva, molha o meu corpo, abençoa, vem! Chuva abençoada! Tô brincando, que fique assim, esse tempo nublou agora, tava muito, mas muito, mas muito quente. And all the blood I poured won't be your free ride back to shore. I've been thinking that we all want a taste of fate, but lately all I hope is that my kid's proud of his name. Sometimes I wanna be on my own, but I don't wanna die alone. Falta 6 quilômetros para chegar na cidade. Já caminhei 40 quilômetros até aqui e ainda me falta essa distância, 6 km. Bom, garoto, um dia iluminado. Senhor Braz, uma marmita, um garfo e um pãozinho quentinho com ovo. Nossa janta de hoje. Braz, obrigado. Brasil, Brasil, Brasil. Brasil, Brasil, Brasil! Bom, entrando aqui. Parece que tem uma despertaria, vamos tentar achar. Fui lá na bicicletaria e estava lotada. E o rapaz disse que não dá para arrumar. Essa parte é toda de terra. Olha o que ganhamos do motorista hoje. É um pão com ovo. Estava dentro desse saquinho aqui. E a nossa marmita, que será a nossa janta hoje. Olha, macarrão, arroz, feijão. Uma saladinha de giló, aqui eu não sei o que que é, batata, mandioca e frango, muito bom, o cheiro tá maravilhoso, vamos comer acompanhado de uma fanta que compramos ali. While the ones I love keep moving down the line. Sometimes I wanna be on my own, but I don't wanna die alone. If it weren't for your love, I'd be gone by the morning. Ooh.
promised hope, but I've heard all that before. And all the blood I poured won't be your free ride back to shore. I've been thinking that we all want a taste of fate, but lately all I hope is that my kid's proud of his name. Sometimes I want to be on my own, but I don't want to die alone. If it were for your love, then I'd be gone by the morning. Ooh, hold on, honey. Ooh, some days gonna be the one day's soon. Oh. Bom dia. Pneu cheio. Aí o posto de gasolina e aqui é o hotel. Vamos pra lá. Muito bonitinho essas plantinhas aqui na entrada aqui da cidade. Estado de São Paulo, eu já vi algumas assim também. Olha que capricho as plantinhas aqui. Não encontrei o cabeleireiro. Bom, desci a primeira rua que eu achei que fosse, mas deu direto na bicicletaria. E a bicicletaria tá aberta. Perguntei pro dono. Ele disse que pode trazer o carrinho. Então tô indo lá, voltando novamente, vou buscar o carrinho. Tava seguindo com o carrinho, mas tá meio difícil que ele, a roda vai jogando. Então resolvi deixar aqui, tirei a caixa, estrutura, calcei ele. Vou levar só a roda. Só a roda, ó, pra arrumar. Bom, acabamos de comprar Presto Barba aqui nesse mercado, lá ao fundo. É, eu mesmo vou cortar meu cabelo, não encontrei o local que a senhora tinha indicado e eu mesmo vou cortar meu cabelo. Tá aí a roda, eixo trocado, troquei completo, ele inteirinho. E aqui na sacolinha comprei o Presto Barba 4, tava baratinho, e o eixo que tava no carrinho eu pedi de volta. As rolemãs estão estragadas, mas o eixo tá novinho, mas eu resolvi trocar por completo. Vamos tirar aqui o suporte da câmera para poder virar o carrinho de ponta cabeça e centralizar bem essa roda. Vamos ver se acertamos. O problema está justamente aqui, ó. Só posicionei a roda, ó, coloquei uma arruela aqui desse lado e do outro lado, ó, e ficou bem fechado o garfo. Então é aí. E aqui, ó, esse nível aqui tá diferente do outro lado, e o garfo ficou meio que na diagonal, e é isso que força o rolamento e acaba
levando a estragar mais rápido, porque ele trabalha sempre forçando. Desse lado aqui, a arruela ficou pro lado de fora, desse também, então vou deixar igual. Essa roda aqui, ela tá com um pouquinho de jogo, ela começou a estralar, depois parou, mas não vou mexer nela. Uma limpadinha aqui para dar uma lubrificada com um pouquinho de óleo. Vamos também, dei uma limpada aqui na rodinha e vou passar um pouquinho de graxa também. Aí, coloquei a roda. Quando eu virei o carrinho, tava bem na diagonal essa roda. Virei novamente e dei uma acertada no olho, e não pela marcação aqui do garfo. E é isso, vamos seguir. Vou deixar sem a borrachinha aqui para não ficar pegando igual tava antes, e se continuar pegando, eu tiro essa outra também. Tudo engraxadinho, com óleo, pronto para amanhã. Na garagem novamente, montadinho, e agora vamos voltar pro quarto. Não é fácil rapar a cabeça com prestobarba não, hein? Então está aí, já cortei, cabelo cortado, usei só dois Presto barba e me sobrou 2, ou seja, paguei 6,50 em 4 Presto barba. Usei 2, se eu fosse pagar para cortar, ia ser aí no mínimo de 20 a 30 reais. Então já economizei bastante e vou aproveitar aqui e mostrar para vocês o quarto aqui onde eu tô. Isso aqui é o banheirinho. Tem aí a ducha, o vaso sanitário, a pia. Ó, aqui dá acesso pro posto. Tá chovendo. Já choveu mais forte, agora diminuiu um pouco. As roupas que eu lavei ontem, secando. Os eletrônicos carregando aqui. As roupas secando e a cama. Eletrônico, bateria da câmera carregando, e é isso, gente. Por hoje, domingo, é isso. Pizza, eu pedi, tá aí os ketchup, maionese, tem molho também. Essa é uma pizza grande, metade calabresa, metade mussarela. Estamos famintos agora, hein? Está aqui a Fanta que eu comprei ontem, e hoje de manhã comprei mais essa.
Vamos comer. Terminando a janta, vou assistir um pouco de TV e depois dormir. Então é isso. Dia de descanso. Desejo a todos vocês uma boa noite. E até o próximo vídeo. Think back. Been so long since we had it out. Tell me what's really healthy about that. We play house like we're school kids. Never dealt with all the pain. Bom dia, 6h45 da manhã, abasteci as garrafas de água, tô deixando o hotel aqui em Domiciano Ribeiro, vamos seguir para lá, pegar a BR lá em cima, o solzinho já tá mostrando as caras de hoje, é um percurso curto, aproximadamente aí uns 25 km, até Cristalina. E é isso. Então vamos! Chegamos aonde gostamos. Na estrada. É aqui a nossa casa. I'm a product of my granddad's son. Hard working hands and a job well done. É um tal de fala daqui, fala dali. Isso é o que pode ser notado e apreciado numa caminhada e numa viagem assim. Natureza. You could see the kindness in his eyes. I didn't want to do what he did, but I always wanted to be just like him. Strong enough to stay and fight. Man enough to do what's right. His blood is in my own. The good. Fight what's a brother for him. His blood is in my own. The good and the bad and in between. I know I'm not alone. Cause looking in the mirror is plain to see my family. Olha que lugar! Goiás! Bom, tô aqui a caminho de Cristalina, tô a 10 km. Lá do outro lado tava vindo o
Osmael Alves. Osmael Alves. E tá ele aqui, ó. Osmael Alves. Bom dia a todos. Tudo bem? Eu também tô numa aventura da caminhada, né? No trecho, não é fácil. E encontrei agora aqui esse artista. Rodrigo. Né? Rodrigo. E é isso aí, seguindo a caminhada aí. Vindo de Ribeirão Preto, até Brasília. É. Você saiu da onde? Eu saí de Brasília, né? Vou até Uberaba, mas dia 15 tem que voltar em Brasília pegar uns documentos, né? Que é um lugar bom de acontecer as coisas. E o senhor, é isso aí. O senhor veio tá vindo a pé? A pé. A pé, em quantos dias de caminhada? Ah, já tá com 5 dias já. 5 dias de caminhada. Vou entregar aqui, ó, pro Osmael. Pro Osmael, ó. Um pãozinho que eu também ganhei na estrada, uma cocadinha, amendoim. Você tem água aí, Osmael? Não tenho, mas dá um gole desse suco, vem, tá? Ó, tem uma Fanta. Bolinho, depois eu tomo água. Fanta. Um golinho, só um golinho, deixa um gole pra ti. Ó, vamos abrir aqui. Eu tomo essa... ela pra nutrir um pouco, que é açúcar, né? Essa tá geladinha, hein? É, ainda? Ó. Ainda tá, hein? Aí tá bom, aí tá bom. Tá, entendeu? Vamos encher aqui, ó. Tem bastante. Não, aí tá aí. Bom. Aí. Bebe aí. Ah, isso alimenta. Tá fresquinho ainda, né? Tá, alimenta. Tá boa. Porra, mas rachou comigo o pão, cocada, meu Deus. Ah, só que vai dar sede depois. É, eu ia entrar aí na fazenda, mas nem vou agora. Você tem outra garrafinha aí pra pôr água? Vou botar nessa mesmo. Uma água geladinha, Osmael. Valeu, irmão. Essa aqui tá fresquinha ainda. Saiu, veio ali da cidade que tá aí na frente aí. Que cidade que é? Domiciano Ribeiro, tá pertinho. Pertinho? Pertinho, menos de 10 quilômetros, viu? É, vou ver se arruma um recurso lá pra seguir. Tchau, amigo! Tchau! Alô! Vamos, assim é a estrada. Recebi muita ajuda e agora tem algumas coisas aqui no carrinho. Graças a Deus pude ajudar o senhor. Ele já atravessou do outro lado da pista e vamos seguindo. Mama has a heart of gold, sweetest soul. She had a boy and had one more to love and fight. What's a brother for? His blood is in my own. No good and the bad and in between. I know. Seguir mais desse lado esquerdo, pista dupla, temos que atravessar para o lado direito. Tá vindo um carro lá, vamos aguardar. Agora sim, vamos atravessar. Five years old and go in the stand.
by the tracks and watch the trains go past. He had a girl, but he had to let her go. He couldn't give what she needed most. He fell in love with that steel. No woman's touch could ever make him feel that. Tchau, meninas. Tchau, garotas. Até mais. Tchau. Nos vemos depois. Olha que interessante essa máquina. Olha, olha a pá dela acertando aqui a lateral. Olha as rodas do trator. Ó, uma roda tá até suspensa. Olha que legal, hein? Muito da hora. Ai, calçando aqui o carrinho. Tava passando aqui, eu ouvi alguém me chamar ali do outro lado. É o rapaz aqui de um restaurante, vamos ver o que vai acontecer. Tá aí, gente, a magia da estrada. Restaurante Wagner me chamou aqui e, graças a Deus, ganhamos comida. Almoço já temos, se não almoçarmos, tem uma janta. E é isso. Deus nos abençoando ao tempo todo. Tá aí, ó, restaurante Fogão a Lenha da Estela, aqui em Cristalina. Valeu, amigo, obrigado. Vamos seguindo. Daqui 5 km, o Wagner disse que acaba 0,50, começa a 0,40. É inacreditável isso. Tava passando, ouvi um grito, olhei pro lado, a pessoa me chamando, eu fiz assim que não dá pra passar aqui pro carrinho. Aí ele fez sinal, deixa aí e vem aqui. Voltei o carrinho, estacionei e fui lá. Olha que benção. É Jesus abençoando todos os dias. Todos os dias. Ó, pegamos um trecho crítico aqui. Aqui em Cristalina. E vamos ter que contar com a solidariedade dos motoristas aqui. Sufoco, cara. E aperto. E não acabou. Ali ainda tem mais um pedaço. When they let old James Bell go, when they let old James Bell go. Enfrentar o último trechinho, mas agora é alguns metros só. Tava passando aqui, ó, em Cristalina, e o Erivaldo aqui veio falar comigo, falou: te vi longe, meu conterrâneo, ó, lá de Ribeirão Preto. Dá um alô pra galera aí. E aí, galera do Ribeirão, boa? Tamo aqui, encontrei um conterrâneo aqui lá. Aê, de Ribeirão Preto, hein? Lá da Purina. Da Purina, hein? Um conterrâneo aqui em Goiás. E ele tá indo pra Brasília também daqui a alguns dias, hein? Vendendo rede por hoje à noite. Olá, ó, tá fazendo a venda dessas redes bonitas aqui, ó. Olha aí. Carpete, tapete, né? Tapete, rede. Tapete e rede. Então é isso aí, galera. Vamos seguir
Que aqui a gente tá exprimido aqui no cantinho. Eu encontrei você longe, vocês zoeira. Você encontrou eu, né? Longe, olha, fala aí, eu pensei que era um vendedor de rede no carrinho, cara. Pelo amor de Deus. Ele me encontrou, ele passou por mim a cento e tantos quilômetros atrás, né? Foi, cara, eu falei, nossa, cara, por aí eu vi a bandeira, eu falei, esse cara vai estar fazendo alguma promessa. Beleza, cara, um abraço, obrigado, viu? Que loucura ali, hein? Posso dizer tranquilamente que esse foi o trecho mais tenso de passar. Teve um deles que eu tive que passar correndo. As carretas passam colado. À esquerda começa a 0,40. A 0,40, pelo que me informaram lá atrás, são alguns trechos duplicados, outros é mão única. Tamanho do maquinão, hein? O tamanho do maquinão. Bom, vou ficar aqui no hotelzinho, esse daqui. E como aqui tem uma parte de estacionar a bicicleta com os cadeados. Ali, ó. O que eu fiz? Parei aqui, nosso amigo, companheiro. Tranquei aqui. Passei aqui, passei na roda. Travei na estrutura do carrinho. Na garagem da confiança. Bom, a magia da estrada é fantástica. Hoje já aconteceu várias coisas no caminho até aqui, até Cristalina comigo. E agora, um encontro maravilhoso. Pessoal que está vindo do Chile, os dois aqui já vou apresentar para vocês. Eles estão vindo de Antofagasta e foram lá na mão do deserto, conhecer o Pacífico e estão retornando aqui para o estado do Piauí. Estamos aqui no posto. E eles pararam aqui e foi um encontro assim, imprevisível. Tudo bem, amigos? E aí, tudo jóia? Jóia! Tranquilo. Esse é o? Clodoaldo. Clodoaldo. Direto do Chile, para retornando para Teresina. Olha que legal, direto do Chile. E aqui é o nosso amigo? Robert. O Robert, também é do Piauí. Piauí, Teresina. Teresina. Sexta-feira faz 30 dias que estamos na estrada. 30 dias. Pegaram neve lá? A gente pegou uma nevezinha pouquinho, que essa época lá é verão, né? Uhum. Mas nós chegamos a pegar ainda 4 graus. 4 graus? 4 graus, hein? Meu Deus! Maravilha, região diferente. Show de bola, né? A impressão que se tem é que a gente está em outro planeta, né? É muito lindo, muito, né? As cordilheiras é muito bonita. É muito bonito, né? É uma sensação maravilhosa. E vocês realmente, como meu colega falou, você se sente em outro planeta. É que top legal. Demais lá. Que legal. E teve perrengue? Muitos. Perrengue faz parte, né? Fala um aí. Não, o perrengue mais complicado foi o de ontem para hoje, né? A corrente da moto quebrou. Ah, tá.
logo depois de Catalão ali. Nossa senhora. O parafuso que segura a base do motor também. Soltaram. Meu Deus, é. Pressão demais, quase 20 mil quilômetros. E aí, o que, que vocês fizeram para resolver? Aí entra a experiência, né? Minha amiga é meio mecânica, corrigiu a corrente. Corrigiu a corrente, né? Depois a gente passou na oficina aqui, né? E solucionar. Ele fez uma medida paliativa, né? É. E aí depois. Para poder chegar. Para poder chegar aqui. Que legal. Tudo certinho, tudo certinho. Tudo... Que legal. Então é isso, pode gente. Falar. Saia do sofá e vai viver a vida. Independente de como for, de moto, de bike, de carro, de ônibus, de avião, mas vai. A pé. Vai viver a vida. Porque a gente só tem o momento e esse é precioso. Amigos, obrigado aí, ó. Prazer em conhecê-los, viu? Alô, meu irmão. Boa viagem de retorno aí e parabéns. Obrigado. Parabéns aí pela viagem aí no Chile. Falou. Show de bola. Alô. Valeu. Chile, direto do Chile para o Brasil, Piauí. Meu almoço, minha janta, a marmita que eu ganhei, macarrão, frango, carne de panela, mandioca, peito de frango, farofa, vagem, cenoura, arroz e feijão. Top, hein? Cheiro tá maravilhoso. Cheiro maravilhoso. Então vamos comer. E depois vamos descansar. Então, já de antemão, desejo a todos vocês uma boa noite. And watch the trains go past. He get chills when he saw them like that. He had a girl, but he had to let her go. He couldn't give her what she needed most. He fell in love with that steel. No woman's touch could ever make him feel that 20 years draws to the grindstone. Twenty more and they broke his heart and his bones. When they let old James Bell go, we'll be right back.
5 years old and he'd go and stand by the tracks and watch the trains go past. He'd get chills when he saw them.